Okay, lesson 17. Como se diz o número 33, Al? 33, right? Now 30 árvores, que seria 30 trees. 33, good. Laura, 44. 40, pode ser 44 ou 44, good. Carol, como é que você diria? O que é? What is it, right? Por quê? Porque se tivermos o verbo to be, precisamos o nome e o pronome. Então, em português, o que é? Mas em inglês, o que é ele? O que é ela? What is it? What is it? Sammy, aqui está um café. Ok, so it's here, é aqui. Now, aqui está, here's coffee, yes, here's coffee, é para você. It's for you. Eu não estou usando seu nome, que eu esqueci, é Yanni, certo? Mas eu esqueci o que eu te chamava. É Yanni? Ariel. Mas eu sou doido demais. Onde eu peguei Ariel disso? Hã? Yo. It's for you. It's for you. Yeah, porque eats é o quê? Seria terceira pessoa singular. He eats, she eats, come. Ele come, ela come. Seria eats. It's. Então se lembra, eats sai aos lados da boca, eats. E se você imaginar it's saindo de cima, it's. Funciona, funciona. Eu sei que parece estranho, mas eats, eats aos lábios e it's de cima. Até se você fazer... Eu tenho um aluno que sempre faz assim. E dá certo. Vai parecer meio estranho quando ele está falando com alguém, mas dá certo. O som sai certo. Então, não pode reclamar. Aonde você vai, Bia? Não? Quase. Aonde você vai? Onde? Aham. Você? Vai? Como é que nós fazemos? Formamos o futuro? Go. Mas futuro é? Where? Laura, pode ajudar? Where are you, okay? Ah, quase dancei. Where are you going? Geralmente eu odeio fazer essa dancinha, mas hoje estou querendo. Where are you going, right? Se tiver to be, tem que ter ing. Se tiver ing, tem que ter to be. Então, where are you going? Isso é uma forma do futuro. Quem pode me dizer outra forma do futuro? Will? Só will? Daí já é subentendido o resto? Where will you going? Go. Go, right? Porque se não tiver to be, não pode ter ing. Então, where will you go? Ou where are you going? É você falar, né? Vamos lá. Andy, é? É, minha memória já. Eu vou almoçar. Perfect. I'm going to have lunch. Very good. Como é que seria, Sammy? Pergunte-me se eu gostaria de almoçar com você. Muito rápido. Would you like to have lunch with me? Very good. Não, Al, não obrigado, mas eu gostaria de beber algo. No, but I'd like to beber algo, drink. No, thank you, but I'd like to drink something. Very good. Você tem dinheiro? Ariel.
Do you have money? Very good. Sim, eu tenho. Carol, ela perguntou, do you have money? Sim, eu tenho. Ah, então, certo ou errado, você pode falar, yes, I have. True or false? False. Não pode falar, yes, I have. Pode falar, yes, I do, porque a pergunta foi feita com do. Mas, se tiver have, tem que ter some, por quê? Porque have é verbo medroso. Só que não pode falar, como nós falamos na última lição, não pode falar, yes, I have to. O que quer dizer, I have to? Eu tenho que. Right? Não tem nada a ver com possuir dinheiro. Quer dizer que eu tenho que, daí é outra coisa, tenho que fazer alguma coisa. Eu tenho muito dinheiro, Sammy. So, com money é much é para incontável, só que nós quase nunca usamos much numa afirmação. É tão raro que parece meio estranho. O que que nós usamos ao invés de much? A lot of money. Já falamos de a lot e como nós podemos usar para much e many. Certo? Já? Porque eu vou falar assim, não. Ok, então, I have much money, I have many friends. Nenhum dos dois é verdade. Daí, o que que nós podemos fazer? Nós podemos, ao invés desses aqui, para muito... Nós podemos colocar a lot of. A lot of é muito mais usado. Por que será? Mais genérico, mais... mais genérico pode ser para qualquer um dos dois. Não temos que... É contável, é incontável. Não temos que nos preocupar com isso, porque serve para os dois. Agora, para dizer eu tenho muito, só. Eu tenho muito. Quanto dinheiro você tem? Eu tenho muito. I have... A lot, só. Então, esse of nós só colocamos quando nós vamos falar o que é que nós temos muito. I have a lot of money, I have a lot of friends, ou qualquer outra coisa. Precisamos desse of. Até agora nós vimos várias vezes, eu preciso de, não preciso de. Reparou aqui, criei isso ontem à noite. Eu gosto de, não preciso de, mas o que acontece é que essa é a primeira vez que nós estamos vendo que nós precisamos colocar de onde não tem em português. Literalmente fica, eu tenho muitos de amigos, eu tenho muito de dinheiro, é aquela coisa que não, é simplesmente você coloca ou tira, mas tenta traduzir, daí fica tão feio que você evita falar. Eu tenho o suficiente. Laura? I have enough, ela disse. Eu sei que só... Nem eu quase ouvi, mas... I have enough. Very good. Eu posso. Sai. I can. I can. Eu posso te dar algum dinheiro. I can give you algum, some, or a little, mas mais usado com dinheiro é some. I can give you some money. Good. Good. Mas eu não posso te dar muito. Bia. Não posso te dar muito.
Como é que é? Não posso. I can't, aham. Aham. Muito. Muito. Yeah, pode ser much. Por quê? Porque não é afirmação. Nas perguntas ou na negação, nós ainda usamos much. Então, I can't give you much ou I can't give you a lot. Pode ser qualquer um dos dois. Há uma coisinha na sua pronúncia. Opa, não pronunciou isso. O que eu ouvi foi can it. Não é can it, é can't. Can't. O N vai direto para o T. Can't. I can't. Ok, é isso por hoje. Ok, continuando de onde nós começamos na semana passada com lesson 17. Al, eu tenho dinheiro americano suficiente. Vamos começar leve. Eu tenho dinheiro americano suficiente. I have enough American money. Very good. E em reais, Carol? E em reais? And in reals, reais, reais. Good. And in reais. Very good. Eu não tenho. I don't have. Oh, thanks. You erased the board. I don't have. Ouviu? Any, se lembra? O que significa I don't have to? O que significa I don't have to? Eu não tenho que. Eu não tenho que fazer alguma coisa. Dependendo do que foi falado antes. Vai lá, busca água para mim. I don't have to. Eu não tenho que. Right? É por isso, quando nós vimos já want, like, vamos colocar need, o que significa need? Precisar, yeah, eu preciso, I need, need, agora have, todos esses são verbos metrosos. Excuse me, é o que nós chamamos de verbos metrosos. Por quê? Porque não pode, a maioria do tempo não pode deixar só. Não dá para colocar I don't have. É verbo medroso. Vai ser entendido? Vai. Mas soa estranho. Isso é alguma coisa de fluência para ajudar a soar menos como estrangeiro. Então, o que acontece? Quando temos want, se for, se eu perguntar who to eat, por exemplo, who wants, porque é terceira pessoa singular, who wants to eat? Você não pode levantar a mão e dizer I want. Tem que ser I want to, porque eat é uma ação. I want to. Mesma coisa like. Who likes to eat? Quem gosta de comer? I like to. Quem precisa? Who needs to eat? I need to, porque também é verbo medroso. Agora, o problema com have é verbo medroso, mas se colocarmos to, nós vamos mudar o sentido. Nós mudamos de não tenho ou eu tenho para eu não tenho que ou eu tenho que. Então, ao invés de colocar to, como nós fizemos com os outros verbos medrosos, nós vamos colocar I don't have any na negativa e I have some na afirmação. Literalmente, eu tenho algo é something. Isso também causa confusão. Eu tenho algum daquela coisa que estávamos falando. Aqui eu não tenho nenhum. Como nós falamos, any não significa nenhum, a menos que tiver uma negativa antes. E por que que isso é importante? Na negativa natural, I have none, right? Mas o que acontece? Quando nós temos a escolha entre I don't have any e I have none, eu sempre gosto de dizer que norte-americanos estão apaixonados pelo don't.
O don't entrou é como a minha esposa. Entrou no meu coração e eu não consigo tirar. Ok? Então, o que aconteceu? O don't entrou na língua e nós gostamos demais. Então, mesmo que isso é mais simples e não é tão complexo, nós vamos usar isso porque tem don't. E não é alguma coisa, deixa eu ver, hoje eu vou usar aquele que tem don't. Não é, é alguma coisa aconteceu na língua que ficou a coisa mais usada. Não é uma escolha que nós fizemos, mas é aquele que nós usamos mais. A outra coisa que é muito importante aqui é que esse é um padrão que nós vamos ver várias vezes, repetindo. Por exemplo, eu não vou colocar tudo, mas nós temos... So, I don't have any, I have some. Vamos colocar primeiro, I have some... I don't have any. O que acontece? Eu conheço, I know. Eu conheço, então já falamos de eu sei. I know quando é saber, mas também é conhecer. I know alguém. Someone. Agora, imagina o que acontece quando eu coloco I don't know. Como é que vai ser na negativa, será? Nós vamos usar o mesmo one e nós vamos mudar para anyone. É esse mesmo padrão de quando é afirmação, é some, quando é interrogativa pode ser some ou any, quando é negação forçada é any e negação natural é none ou no, nós vamos usar em várias situações, com alguém, com algum lugar, eu fui, I went, somewhere, where, sabemos que é onde, somewhere é algum lugar, I didn't go anywhere. Então é importantíssimo que nós lembramos dessas três palavras, de no, none, any e some, porque vai repetir lugares, pessoas, é junto, somewhere, anywhere, aqui, someone, anyone, quando nós temos, por exemplo, na negação natural, I know, esse é um dos únicos que é separado, porque senão fica none, I know none, mas é no one. Mas a maioria dessas formas vão ser juntas e vão sempre seguir esse padrão. Some na afirmação, some ou any na negação, e na negação natural vai ser no ou none. Então, por isso que eu digo, isso é muito importante, que nós vamos ver continuamente. Você vai ver em toda a sua carreira de aprender inglês, vocês vão ver isso. Questions? Não sei se isso é bom ou mal. Yeah. Vou deixar 2 segundos para... Yeah. Ainda estão mastigando. Ok. Então, eu não tenho, seria I don't have any. Eu tenho, Sammy. I have two kids, ok. Eu tenho que. I have some, right? Negação N, afirmação, some. I have some. Daí, se eu perguntar, eu posso perguntar, do you have any or do you have some? A maioria, quando eu pesquisei sobre isso, a maioria das fontes que eu achei gostaram mais de any. Mas eu reparei de onde eu sou, nós usamos mais some na pergunta. Então, pode seguir o livro, pode seguir o que... Claro que eu vou deixar vocês fazerem o que nós fazemos de onde eu sou. Aqui está $1. Watch. Aqui está $1. Aqui está. Now, that seria... Isso é $1. Sem problema. Mas aqui está... Vamos supor que você está me dando $1. Here is $1, here is $1. Se lembra que a mais usado é o geral, one, só quando nós queremos fazer, especificar que é numeral, é one. Exatamente. Here is $1. Here's $1. Aqui estão, Jane, aqui estão $45.
Yeah, here is. O que nós fazemos? Mesmo que gramaticalmente não é gostoso, vamos dizer here is, quando você está falando de plural, se tornou uma expressão, que nós usamos here's, de aqui está, mesmo sendo plural. Está passando cola errada, não? Ah, mas como é que foi que você falou? É. 45. Não é 45. 45. Parece que está contando. 4, 5, 6. 45 dólares. Muito obrigado, Al. Thank you very much. Nós falamos quando estávamos corrigindo que pode ser thank you very much, thank you so much, thanks a lot, que é o menos formal. Isso é suficiente? Pode mostrar lá só rapidinho, que eu preciso de caneta. Perguntando. Is that there we go. Is that enough? Very good. Isso é demais. Não, desculpa. Good, that's too much. Very good. Já é quietinha, daí o ar condicionado e complica tudo. Eu tenho 21 dólares, Sam. I have $21. Very good. 25. Ah, sim. Acho que vão viajar juntas, não vão? Vão ter que. Na verdade, nem reparei. Uma ajuda a outra. Por isso que fico conversando o tempo inteiro. 50. Yeah. 50. Yeah. 60. 60. 61. 61. 52. Foi pegadinha só para ver se você estava dormindo. Só, eu falei 52. 52 é o quê? É 52. 52. Foi injusto. Mas eu estava planejando desde que estava lá. 55. 55. Very good. Dê-me 6 dólares, por favor. Achei que teria pelo menos um pouquinho de problema com isso. Chiquérrima. Good. Give me. Very good. Você assistiu uns vídeos? Ela está... Gente, eu estou falando. Olha, mostra ela. Mostra. Sammy. Sammy sempre está assistindo os vídeos e sempre está acertando. Esses dois estão assistindo de vez em quando e sempre acertando. Esses dois lá atrás, não sei se estão assistindo o vídeo, não. Não sei, não. Mas com certeza vão, de agora em diante, né? Hã? Outras alternativas, tipo dormir e pensar que pode ouvir em rádio ou alguma coisa. Osmose. Ela já está fazendo libras de inglês. Mas eu já falei para vocês, isso não quer dizer nada, quer dizer que você quer colocar ar na sua boca. Nós não temos esse. Se você fosse fazer assim, eles vão. Olha, tadinha da retardadinha. Tadinha dela. Não, isso aqui. Não é internacional esse símbolo aqui, porque nós fazemos assim, não, para nós é assim, não é, vai comer a mão, vai fazer o quê? Nada a ver? Ok. Você pode me dar 60 dólares? A sua outra, seu outro lado já falou se você pode. Pelo menos isso tem que saber, porque conversamos sobre isso. Good, aham. Sua resposta sempre é,
É difícil demais. Ou vixe, ou tem que ser, eu sei. Pensa, cada vez pensa, eu sei. Você pode me dar $600? Can you, já falou. Uh-huh. Can you 60? Viu? Yeah, fácil. Good, exactly. Very good. Isso é demais. A lot é muito. Too much. Se tiver demais, tem all demais. Too much. Too much. Lembrando que se você falar that's, isso é muito, isso é demais, geralmente em português quer dizer quase a mesma coisa. Você pode dizer eu não vou contigo porque é tarde demais, ou eu não vou contigo porque é muito tarde. Mas em inglês tem essa diferença, que é um é muito e demais é além, que ou não dá, ou dá um prejuízo. Ok. Quanto custa? How much is it? Yeah, quando falamos de fluência, também falamos de ritmo da frase. Então, muitas vezes com how much is it, vão falar de how much is it. Mas, na verdade, quando nós falamos de como nativo, how much is it, com a ênfase da frase em is. E sendo que uma frase que, pelo menos as mulheres, vão provavelmente usar muito quando viajar, how much is it, com ênfase no is, how much is it. Custa $38. Good. Agora em inglês. Weight é peso. Eight. 38. Yeah. Weight é esperar o peso. It's $38, right? Porque o que significa literalmente it's $38? Significa literalmente custa $38? Significa o quê? É $38, que nós usamos mais porque é mais fácil. Literalmente nós usamos quanto é e é na resposta. É caro demais. Very good. Então, nós falamos um pouquinho do, enquanto estávamos corrigindo a tarefa de casa. Nós já falamos de, right? Já falamos de too much and too many. Não hoje, mas antes. Foi? Yeah? Too much, too many, é quando nós temos noun. O que significa noun? Substantivo. Isso é importantíssimo. Now watch. Noun é substantivo. Ok? Eu tentei fazer, sabe aquela coisa quando você pega uma palavra em português e você quer portuguesar ou inglesar, fazer alguma coisa? Eu fiz isso quando eu comecei a dar aula. Sabe, professor novo deveria, vamos ver, substantivo seria importante saber, verbo seria importante saber, essas coisas seria. Então eu peguei, não sabia que noun era substantivo, e eu falei na minha primeira aula, é um nono. Eu peguei e tentei fazer de português uma palavra em inglês, sabe? Tipo, como é que foi? Rebolation, quando eles, aquela coisa de pegar uma. Eu tentei falar nono, mas é noun que é substantivo. Question? Você falou dele na aula 14, ele falou assim: too much para dinheiro. Uhum. Too much problemas. Yes. Por quê? Por que que é too much money? E too many problems. Se lembra? Contável e incontável. Incontável e contável. Tem gente que adora ficar o dia inteiro contando os problemas. Então sabemos que é contável. Dinheiro, você não conta. Eu tenho um dinheiro, dois dinheiros, três dinheiros. Dinheiro é em si é incontável. Reais, dólares, contáveis. Ok, então caro demais. Então, essa é quando nós temos noun, substantivo. Agora, quando nós temos adjetivo,
adjective. Quem se lembra? Eu falei na correção. O que, que nós fazemos quando nós temos adjetivos? To e o adjetivo. Perfeito. Lembrando, se tiver demais, tem o demais. Então, é to mais o adjetivo. Então, so, vamos colocar big, por exemplo. Grande demais. Aí, nós vamos colocar qualquer adjetivo junto com to. E o much, o many, some. Não tem mais much or many quando nós temos os adjetivos. Too big, too small, too expensive. Como é que seria, Carol? Não é caro demais. Very good. It's not too expensive. So, it's too expensive. É caro demais. It's not too expensive. Por quê? Porque nós temos it's. É ou não é. Right? It's not too expensive. Perfect. É muito caro. Como é que seria? É muito caro. It's very expensive. Very good. Eu não tenho dinheiro suficiente, Sam. Não tem jantar suficiente? Tá com muita fome, tá? Se lembra, isso, talvez eu compliquei um pouquinho, porque eu falei que tem esse problema entre dinner... Dinheiro é money, dinner é janta. Yes, exactly. Dinner. Não começa com D, tá? Janta. Ou jantar, qualquer um. Yes, falso cognato, exatamente. Eu estou pensando em fazer um curso um dia que vai usar só cognatos e cognatos falsos como base. Começar com isso e já usar as palavras que você já sabe e só identificar aqueles que não dão certo e ver se dá para fazer. Provavelmente quando eu chego aos 70 anos e estou bem com esse curso, daí eu vou ter possibilidade de fazer outro curso. Ok. Em dólares, watch, em dólares não é caro. Em dólares não é caro. Very good. Não é? Not? Ok. Três coisinhas. Primeiro, qual é a posição na frase, a relação entre is e not? Not sempre vai antes de is ou is sempre vai antes de not? Não sei se deu, eu estava tentando dar uma dica. Yeah, é só inverter ali, exatamente. Very good. Fica mais fácil se fizer primeiro mesmo. In dollar, outra coisa, o que não existe em inglês? Várias coisas, mas uma coisa que não existe é dois pão. Então, se você falar, vocês falam em dólar, mas em inglês nós não falamos em dólar, nós falamos em dólares. In dollars, ok? Isso foi a segunda coisa. A terceira coisa, eu falei na correção, quando nós temos o verbo to be, nós temos que ter o nome ou pronome, ok? In dollars, it is not, it's not expensive. In dollars, it's not expensive. Ok? Agora, vamos supor que você quer discordar com isso, Jane. Ela falou, eu vou limpar isso um pouquinho, que ficou uma bagunça. In dollars, it's not expensive.
Agora você quer discordar. Vamos fazer em português. Em dólares, custa mil dólares. Se eu falar em dólares, $1,000 não é caro para isso. Como você ia discordar com isso? Não. Em português, vamos fazer em português primeiro. Se eu... Não é muito caro, certo? Certinho. Para nós, americanos, aprendendo português, isso dá muita confusão. É não ou é? Porque você falou não, é. E também tem a coisa, é não. Nossa, como é que eu vou saber? Se você está falando sim ou não? Porque você falou não e é. Right? Em inglês, o que acontece? Quando nós vamos discordar com uma frase negativa, so, essa é uma frase negativa. It's not expensive. Para discordar com uma frase negativa, nós vamos ter que fazer o contrário. O contrário de negativa é afirmativa. Então, nós podemos fazer só a resposta curta para discordar. Sim, sim é. Para discordar. Sim, é. Não é caro. Sim, é. Yeah, exatamente, exatamente. Mas pelo menos não tem sim e não na mesma frase. Yes, it is. É? Vai fazer o contrário. Então, isso é to disagree. Disagree é discordar. To disagree. Agora aqui, to agree... Se for uma frase negativa, nós vamos negar. Para concordar, nós vamos dizer... No, it isn't. Só se lembra, para concordar, a frase tem que ter a mesma forma. Negativa, negativa, positiva, positiva. Eu sempre gosto de fazer a frase mais difícil primeiro. Vai deixar um pouquinho mais claro fazendo in dollars, it's expensive. Ariel, é uma frase positiva ou negativa? Na verdade, se for caro, é uma negativa, mas a frase em si... É positiva, é afirmação. Então, para discordar, disagree, eu vou fazer o quê? Se é positiva, tem que ser negativa. Como é que nós dizemos negativa? Se você vai sair comigo e você fala negativa. Como é que você vai dizer negativa? Não, no. No. No, it's not, ou no, it isn't. Pode contrair qualquer um dos dois jeitos. No, it isn't, no, it's not. To agree, para concordar, vai fazer positiva, afirmação. Yes, it is. E se quiser colocar expensive no final, para mais ênfase, pode, mas não precisa, pode usar a resposta curta. Divertido, né? Demais. Perguntas? Jane, eu sei que tem uma pergunta. Uma pergunta lá dentro, lá atrás. Na verdade, na lição 17, o vídeo é esse que estamos fazendo agora. Que eu ainda não fiz o vídeo aula. Eu vou fazer, minha meta essa semana é fazer 14ª, mas por isso que nós estamos gravando, porque ainda não tem vídeo aula para 17. Ok, se não tiver mais perguntas, é isso. Não esquece de se inscrever no canal para ver mais vídeo aulas
feitos no computador ou também as aulas como essas que nós gravamos em sala de aula e também os live streams que eu estou fazendo mais ou menos 2 a 3 vezes por semana, onde você pode ao vivo fazer as suas perguntas e eu vou responder do melhor que eu consiga. Né? Muito obrigado por estar aqui. Alguém quer dizer alguma coisa? Não? Beijinho, tchau, tchau. Tchau.